Família Torre, como eu falei para vocês, eu estou aqui recolhendo as sementes das moringas secas para eu levar para o Torre, lá para o quintal terapêutico, para eu distribuir no quintal junto com os milhos, com a semente de milho, porque eu descobri que a pomba, aquela pomba silvestre, ela adora a semente disso aqui. E ela vai defecar, ela vai fazer aquilo que tiver que fazer e vai ajudar a reflorestar o planeta. Não é legal? Eu já fiz um vídeo sobre isso. Eu vou constatar isso para vocês. Eu estou aqui na casa do professor, na fazenda do professor Cláudio, no pé da maravilhosa moringa, neste dia, final de tarde, ensolarado, em um país tropical, entre moringas, fruto, flor e folhas. Tudo se aproveita dela, tudo. E os pássaros também. Coisa boa, eles vão. Aí eu descobri que a pomba, ela come a semente, depois ela vai fazer a necessidade e vai ajudar a reflorestar o planeta. Não é maravilhoso? Aquele abraço para a pomba do Noé, para a pomba da Arca, para a pomba do Espírito Santo e para todos aqueles que querem ajudar o planeta a ser reflorestado.